HIV cresce 89% em São Paulo. Olá, eu sou o Dr. Camisinha. Seja bem-vindo ao maior canal de educação sexual na luta contra a AIDS e as ISTs. Você sabia que a cada 12 minutos uma pessoa pega HIV no Brasil? De acordo com um levantamento do CTA, em 2015, a taxa anual de detecção de novas infecções foi de 17,2 por 100 mil habitantes, contra 9,1 em 2006, considerando ambos os sexos. A maior taxa de detecção entre os homens ocorre entre os jovens de 20 a 24 anos, com 79,4 casos por 100 mil habitantes em 2015. Já o público feminino, de 30 a 39 anos, com taxa de 13,6 casos por 100 mil habitantes no mesmo ano. Segundo dados do Ministério da Saúde, as chamadas infecções sexualmente transmissíveis atingem 10,3 milhões de brasileiros. Deste total, 18% dos homens e 11,4% das mulheres não buscam atendimento médico. Dentro desse universo feminino, que não busca atendimento especializado, as mulheres gays não se enxergam como população de risco para contrair uma IST, o que é um equívoco, já que a secreção vaginal, saliva e o sangue são veículos para transmissão de ISTs. Por isso, a prática de sexo de forma segura é a única forma eficaz de prevenção. E como que nós podemos reverter tudo isso? Só existe um caminho, e é a educação. E eu tenho um plano nacional na luta contra a AIDS e as ISTs a partir dos 12 anos de idade. E esta é a minha missão. Se você quer saber como ter uma relação sexual saudável, sem medo e livre das ISTs, inscreva-se no canal, assista ao próximo vídeo, deixe o seu comentário, compartilhe e não se esqueça, antes do prazer, use a cabeça. Previna-se!